Fala turma, como é que vocês estão? Eu sou o Ali e hoje pessoal, tô aqui na Ford Destaque Atibaia e vou mostrar para vocês essa Ranger Black 2025, ela que agora é a versão com melhor custo-benefício, tá? Pelo preço de R$219.990, realmente tem muitos destaques, né? Ela não aparenta ser versão de entrada, aparenta ser um intermediário para cima, mas o preço realmente veio bem atraente. E ela que é disponível nas cores cinza Moscou, azul Belize, prata, preto ou esse branco aqui, que é o branco Ártico, tá? Eu vou deixar meu número na descrição, quem quiser qualquer carro da marca só me chamar no WhatsApp que eu indico os melhores vendedores. E então assim, preço R$219.990, ela que é 4x2, né, tração atrás, motor 2.0 turbo diesel. Um dos destaques é que é extremamente econômica. Eu acho que ela é a mais econômica dos modelos, com certeza, porque uma que tração 4x2 ela se torna um pouco mais leve, né? Então, um dos destaques do 4x2 comparado com a 4x4, mas olha isso, 10 na cidade, 10.1 e estrada 12.4, é realmente muito econômica, tá? Bom, vamos aos detalhes, vou começar aqui pela traseira mesmo. Ó, tem sensor e câmera de estacionamento. Os detalhes não chega a ser black, né? É cinza. Devia ser black, para combinar com o nome, né? Então os detalhes são cinza. Retrovisores, rodas, aqui no próprio Santo Antônio atrás, tá? Inclusive tem esse recorte aqui, né? Que vai no meio, que eu acho bem bacana. E no prateado. E esse Santo Antônio, ele é do moderno, né? Aquele que lembra um aerofólio. Então fica com um aspecto mais moderno e orna mais com o desenho do carro, né? Ao invés daquele tubular. Outra coisa também, o estribo lateral desse estilo aqui é muito mais moderno e bem mais bacana, né? Ó, aqui também tem escadinha para subir, a caçamba dos dois lados, na verdade. Ela tem os para-barros também nas quatro caixas de roda. Aqui tomada. Vou mostrar aqui o step, vamos ver aqui. Inclusive, mesma medida de roda. Inclusive, mesma roda também, tá, galera? Mesma roda de liga leve, ó. A medida, então, 255, 65, 18. Olha aí. 255, 65, 18. Aqui na caçamba, ela suporta 1.250 litros e carga útil de 1.031 quilos, tá? As fixações lá atrás, ó, no meio e na frente, dos dois lados. Ó, então, o estribo lateral, retrovisor com repetidor de seta. O destaque para mim aqui é a frente, que ela tem conjunto óptico no LED, tá? Então, luz baixa, alta, tudo LED, o próprio DRL, obviamente. A única coisa que não é LED é a seta e a luz de neblina, tá? Ó, os detalhes em cinza do destaque do black, né? Da versão Ranger Black. Então, aqui na grade, em volta da logo, na parte superior, em volta do neblina. Olha que show de bola. Realmente não aparenta ser a de entrada, né? Aqui na porta, acabamento couro, no encosto. As maçanetas muito bacana nesse sistema aqui. Todos os vidros elétricos, o bloqueio da porta fica aqui, né, das portas. O banco, então, ele é híbrido, couro e tecido. Tecido com desenho, inclusive, muito bonito, tá? Essa textura aqui, ó. Porque tem alguns bancos híbridos que é muito simples, né, a textura. Então, fica estranho. Aqui ficou bem caprichado. O black também com uma fonte, né, da letra bem quadrada. Passando um ar bem rústico. Nossa, tem até uma frase aqui, galera, ó. Bom, aqui tá escrito desde que seja preto. Henry Ford, né, é o fundador da marca. Então, o fundador da marca. Então, tem a frasezinha ali. Galera, bom, vamos continuar aqui. Ó, e outra coisa, é só desse lado, tá? Que tá escrito. Ó, do outro aqui não tem, não. Vamos continuar aqui. O que eu achei bacana é que mantiveram aqui um revestimento em couro, né, que é tipo assim, na questão da ergonomia, o couro tem que manter. Daí tem a regulagem de profundidade e altura, né, o volante, piloto automático convencional, mexendo no computador de bordo,
painel de instrumentos todo em digital, a mídia na vertical, que realmente é um charme imenso. As luzes em LED, galera. Ah, o teto preto também. Aqui vocês podem ver que o espelho não tem, tá? Só lá no passageiro. Mas isso é bem comum nas picapes porte médio, não ter o do motorista, tá? Só que o que não é comum é numa versão de entrada ter um painel todo digital. Então isso aí é um destaque da Ford, realmente manter esse painel de instrumentos, que pra mim é um charme imenso. Ele tem essa velocidade aqui em digital, no estilo redondo e com velocidade central, tá? Então conforme vai acelerando, vai enchendo ali a barrinha. Isso eu acho muito top. Aqui tem algumas informações na lateral. Apertei para voltar. Apertei aqui. Bom, nas configurações, então vamos ver configuração de tela. Então tem medidor. Medidor esquerdo, calma aí. Medidor direito. Temperatura do óleo. Ah, dá para preencher ali, galera. E o secundário é milhas por hora. Vamos deixar normal, 100 milhas por hora, que eu não gosto muito de milhas por hora. E aqui tem o redondo ou o digital, né? O digital acho que é o vazio. O redondo é... Calma aí. É isso mesmo. O digital é o vazio. E o redondo... Caramba. O redondo, no caso, é aquele que tava. Vamos ver como que fica aqui. Pronto. Apertei pra voltar. Aí, ó. Daí com as informações lateral, então o RPM, ele vai enchendo conforme a barrinha. Opa, fechei a porta, ele avisou. Vai enchendo aqui a barrinha, velocidade, velocidade central e marcação ali da temperatura, né? Do arrefecimento ou do óleo. Caraca, agora eu até esqueci, acabei de ver o negócio e esqueci, galera. Temperatura do óleo, é do óleo, tá certo, temperatura do óleo. É, sempre quando tem um pinguinho é do óleo, tá? Eu sempre esqueço. Mas, ó, quando tem um pinguinho é porque é do óleo. Quando tem só essa marquinha sem o pinguinho é porque é do arrefecimento. Porque isso é uma coisa que confunde muito, tá? Ó, por exemplo, aqui, ó. Do arrefecimento, na verdade, é esse aqui, ó. Vocês podem ver lá, ó. Ele tem o mesmo desenho, daí fica a aguinha embaixo, só que não tem um pinguinho. É, marcação do combustível lá na direita. Autonomia fixo aqui, isso é legal, quilometragem. É um computador de bordo bem montado, né? Aqui também no MyView tem como configurar o que você quer deixar, tá? Ó, aqui na viagem 1, só tá configurado essas duas opções. Mas tem como deixar com certeza. Quer ver, ó? Configurar a viagem 1. Ó, no viagem 1 tem como deixar essas informações a mais aqui, tá? Nível de AdBlue e, enfim, filtro de escape, todas essas coisas aqui. Então, apertei aqui, ó. No OK, ele já vai pro viagem 1, ó. Todas as funções que eu coloquei lá, ele mostra aqui, tá? Muito bacana esse computador de bordo. Lógico, eu tive intimidade com a geração antiga da Ranger, galera. Eu era malaquia pra mexer. Eu não dava essas bugadas, não era lerdo pra falar, porque eu tinha muito costume de filmar a Ranger geração antiga. Eu filmei muita, muita, muita Ranger daquela antiga lá. Eu sabia muito das coisas daquela lá. Essa aqui eu sei também um pouco, mas você vê que eu me bato um pouco, né? Aqui, ó, tá no modo transporte, então eu não vou conseguir mostrar, eu acho, as informações, galera. Mas, no geral, é aquela mesma mídia, tá? Que realmente super caprichada e completa. Carregamento sem fio, ó, mantém. USB do moderno e do antigo. Aqui os botões, a metade foi bloqueado, né? Porque essa aqui é a básica. Então vamos ver aqui o que temos. Modo normal, modo eco, modo rebocar e o escorregadio. E aqui o controle de tração. Como ela é só 4x2, só tração traseira, não tem o modo seletor de tração, tá? Aqui tem um porta-moedas, tá? Não é porta-garrafa, porta-garrafa é esse aqui. Tomadinha 12 volts, inclusive com a tampinha ali, tá? Quando você filma assim, acaba nem aparecendo, ó. Então tem que mostrar. E o apoio no couro. Então tudo onde você encosta tem couro. Aqui, desse lado, inclusive preenchido até aqui na frente. E o próprio volante com couro muito caprichado. Galera, esse volante aqui é muito bonito, viu? Realmente, ó. No black inferior, tem muitas concorrentes aí que tem um volante feio que é complicado. Cara, eu gostei, eu teria essa aqui, viu? Eu teria muito essa versão. Ó, acendimento automático também. O neblina dianteiro, altura do farol aqui e aqui a intensidade do painel de instrumentos, tá? Vou
mostrar lá um pouco o motor daqui a pouco, mas antes, airbag, coluna B, os do banco e os da frente, tá? A porta de trás repete exatamente como a frente, ó, o capricho aqui no couro, maçaneta, um botãozinho aqui com capricho. Nossa, cara, o banco, uma coisa que eu não falei quando eu tava sentado lá na frente é o seguinte, galera, o banco, ela é muito confortável mesmo, tá? A Ranger realmente tá de parabéns, a Ford tá de parabéns com os bancos desse carro. Quem entra aqui realmente nota uma diferença grande aí de muitas concorrentes. Tem uns bancos duros. Fora a suspensão, que também veio muito acertado, né? Ó, USBs do moderno e do antigo, saída de ar atrás. Isso aqui é muito bacana ressaltar também, ali no meio, né? E é isso, o banco atrás, então, mesma ideia híbrida. Porta cabide em cima, alça de apoio para todos, sem corte de custo, tá? E assim, rebatimento, ó, então puxou aqui, aí fica as ferramentas ali atrás. O motor dela é um 2.0, 4 cilindros de 16 válvulas, turbo diesel, com injeção direta, tá? No caso, potência 170 cavalos e um torque de 41.3 kgf, caixa de câmbio de 6 marchas automática, tração traseira, né, 4x2, então quer dizer tração traseira. É, esse carro aqui, essa picape, pesa 2.069 kg, 0 a 100 em 12 segundos e velocidade final em 170 km por hora. Vale ressaltar que o tanque de combustível tem capacidade para 80 litros, então é um destaque que ela tem um baixo consumo de combustível, né, como eu mostrei no início. Então, fazendo 10.1 cidade e 12.4 na estrada, consegue uma autonomia impressionante, tá? Quase mil. Na verdade, ela faz 1.000 quilômetros com o tanque, 100% estrada. E na cidade, 808 quilômetros com tanque de 80 litros cheio. Então, assim, realmente 1.000 quilômetros com tanque, por ser extremamente econômica, é um destaque do modelo, né? Fora o design moderno, bonito e ser super aceitável e não aparentar ser de entrada, né? Realmente bem bacana isso. Então é isso, visto para vocês um resumo aí. Quem quiser qualquer carro da marca, só me chamar no WhatsApp. Se inscreve, deixa o like. Agradeço a todos e aguardo vocês para um próximo vídeo. Valeu!